Salve, salve, molecada de Menor Motovlog. Com ela aqui, Pipoca do Grau. Tamo fechadão aí. Vamos lá, moleque. Dá aquela volta aí, aquele rolê. É isso aí. E o bode faz o técnico da idade. Vai lá, moleque. É nós aqui, Pipoca do Grau, velho. Fechadão. Ele mandou parar, tá ligado? É aqui. É aqui também, a galera aqui, ó. Fechadão aí. Vamos lá, quero ver os malucos doidos aí. É, Pipoca! Aquele grau, véi! E aí, George? Nada, meu irmão? Tá retido? E aí, Pipoca? Nada? Nada, velho. Os caras vão treinar ali agora, ó. Só o começo aqui, também estamos com ele aqui, Fael Artes, tudo em adesivos. E aí, Fael, manda aquele alô. E o bode faz pé, e não dá em nada. Valeu, valeu aí, fechadão. É ele que faz os adesivos também, viu? É o maluco é louco. É nóis. Chama lá aí também. Revive o grau. Vamos lá acompanhar Davi, o Mil Grau. Ô Davinho! Ô Davinho! Dá-lhe o grau aí pra nós filmar, moleque! Fechadão também de Menor Motovlog. E o Bodinho do Grau também. Fechadão com nós. A galera aqui também de Agrestina. E uma roda aí. Manda um salve aí, galera. É isso aí, moleque. O menino tá com vergonha aqui, viu? Beleza, vou fazer. Batateira e uma roda aqui, caralho. Cadê? Batateira e uma roda. Batateira e uma roda. Eu não sei se você está fazendo isso.
chegando.